Fala aí, galerinha do YouTube, aqui quem fala já tá vindo para mais um gameplay aqui do canal Projeto Gameplay. Hoje eu tô de Malphite na jungle e o Crass tá aqui pra trazer um campeão novo aí pra vocês. Fala aí, cara. Fala aí, galerinha, fala aí, já tá vendo um pouquinho de Shen aqui no top. Para a liberação das tropas. Vou começar aqui com... Partiu me ajudar na jungle, hein? Vou com escudozinho de Doran aqui. Beleza, Creuza. Alguém de vida. Tô gravando não. Tá ouvindo? Tá não, gravando não? Não sei por que, porque aqui não liberadas. Que foi a próxima. Param parararararararara. Tam pananam pananam. A cabeça da Malphite aqui na frente. Meu Deus, macho. Eventualmente. Bora, minha filha. Tax speed. Pode ir, vai lá. Valeu. Valeu, brother. Só pra galera saber. Eu tô com um aqui. Hã? Pra conhecer tão chato. Ela é uma defeita. É, tem um chato. Ela vai me deixar perto e eu não vou saber o que fazer. Eu acho que a Malphite dá tempo pro Smite voltar pra smitar o gol. Tô lendo que ela... Eu não vou fazer isso não. Opa! Pera, fiquei cego. Olha o Lecim. Olha o Lecim, aí morreu, Lecim, ó. Será que ele me mata? Depende. Eu vi ele entrando aqui. Oi! Oi, Mahoy! Achei ele aí perdido. Mahoy! Eu acho que eu tô meio perdido. Ih, vê se tá mal. Tá mal fit na jungle. Ele te deu o que? Blue? Foi, deu nada. Não sei, eu tinha um blue já, não sei se ele tava com blue. Deve estar, tá, né? Deve estar, tá, né? Pode estar só com um Gronk aí de atrás. Ele flechou pro mato, sabe? Aí eu peguei Taquel Ward e dei um flash e matei ele. Eu tirado um flash antes. Aí, olha aí, ó. Lâmina do perseguidor. Né? Como a gente viu, lâmina do perseguidor, porque dá o slow, né? O azul. Aí tu pega e compra uma pink pra ajudar o teu time, os retardados. Oh, desculpe, pode ter algum inscrito no canal, né? Não é retardado, né? Mas pra galera, não é, né? Ajudar, né? Agora eu fiz o Red Bull. Meu Deus, machou. Pisa nela pra galera me falar. Parará. Tu quer ajudar aí? Pra galera, vocês? Quer esperar? E a animação é muito ruim, né? Só quer que matar ele. Não, você já fez minha parte, né? Matar ele tá ganhando. A dama de saco, ela. Vade na tela do seu. Vade, minha Vade, Leisa. É, Bonissa sacou. Essa campinha chata do cacete. A gente segue direto. Deixa eu ver aqui a pica aqui. Meu Deus, mano. Perdendo de confa. Ô, torre é a boa essa aqui. Ixi, faz baixo. Deu pra dar um jeito aqui, né? Importante pros cabos do bot no round gun pelo Lecinho. Tem uma pink lá, tá vendo? O inimigo foi eliminado. Priorizo o E, que é o dano em área, né? Pra tu farmar os minions mais rápido. Né, minha? Tá bom. Olha a Queen aí, ó. Dá aqui pra essa mulher, não.
aqui com a besta só. Idiota é até. Aqui só não dá. Mata ela. Vou pegar o level 6 mais rápido possível pra poder ajudar. Manda ele pra cá. O bot tá tranquilo, tem uma pink lá. Chega o Alessian, Alessian, tá ligado? Tá ligado, Alessian. Esse enfermeu o meu. Eu achei engraçado que eu joguei com o Vlad no meu time. O Vlad tem aquele lacre negro que dá mana. Ah, será que eu vejo? Eu saí. Eu vou aqui, eu vou aqui. Ah, doido, eu tô. Que ult foi essa, tixinha? Cadê aí, hein? Morrer? Um aliado foi eliminado. Ixi, fodeu, hein? Deixou cego, né? Vou renderar, tá? Vou pegar esse farm aqui, tá? Aliado foi. É, tá. Tô pegando nada aqui. Eu vou estar tá rodando ruim. Solta. É. Tá tudo em barco, hein? Mas cego é gente. Eu quero pegar no level já. Dobro mais de fato. Level 5. Eu tô dado mesmo. Vamos lá, a batalha tá tudo em barco. Olha de mim, fraga aí. Ó, o que eu faço aqui? Que foi? Peguei o level 6. Sei que tinha pego o boost, né? Que... estão sem super. Não sei. Aí eu vou fazer essa a verde, ardente, né? Vou dar aqui o fogo. Ah, né? Peraí, agora vamos ver onde é que eu vou. E aí, né? Certeza. Esse spike não sabe farmar dentro da torre. Não, sabe não? Sabe farmar dentro da torre? Viadinho. Calma aí, basta tudo, mas não no chão. Respeito, vagabundo. Tô chegando aí. Mas tá batendo nela, vai, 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 vira nela, vira nela. Acho que eu chego, vai. Vira nela. Não. Vira nela, mas tem um ult, vai. Vai com lá na fé. Pega, pega. Vai, tem. Cachorra! Cachorra! Bom que é papel. Tem muito papel na chifre. Acho que vou pegar aqui os bichinhos aqui do Lecim, se ele não tiver cuidado. Aí. Beleza. Acho que vai pegar o Red, aqui não sei se é que tá lá no bolso. Tô bem, hein? É, ele pode ter pego o meu Red, não foi de menos a quando no exemplo dele. Não, tá, você pega o Red. Drag. Vai, tá aqui, de boas. E o Aronga? Olha a Quinha, chegou por trás. Ai, menos ela tem a toda risona.
foi eliminado. É, eu só lá quando eu nem vi. Agora eu vejo a chata. Um inimigo foi eliminado. Salvou ela, filho? Vai perder o teu top? Queria pegar assistência, viado. É besta. Pegou? Peguei. Beleza. Tem TP pra voltar lá? Tem. Tem. Ele vai base e vai voltar lá. A ult voltou agora, eu vou base e vou indo. Aí, pega aquela que ali, tem. Ah, não sei. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Vamos aí, vou aí, hein. Campar esse top aí. Vem aí, hein? Vai começar a trocar? Começa a trocar, vai. Vai. Voltar com ele da soma, posso trocar assim com ele da soma. Vai. Quando voltar, tu me avisa, viu? Tô indo. Voltou. Vai. Vai. Olha os vicentes. Vai que você tá dando. Ai, que pra tu, hein? Beleza, hein? Tá encarando também. Eu tô mais tanto que tu. Não é? Tô pegando tua farm aqui que tu não quer. Aí. Olha o Lee, não. Tem TP? Até não, né? Tem nada, né? Minha ult foi embora. Vou fazer. Vem comigo. Não adianta nem contestar, não, eu acho. Adianta, não vai matar todo mundo. O que vem pra lá? O que vem pra lá? Oi. Deu bom ainda, saiu com nada de vida. Flash não saiu vivo ali. Se der bobeira, tu vai ganhar. Sua equipe destruiu. Vou voltar pro meu top. Onde vou dar uma bota? Puta merda. Vou fazer a edição de cooldown também, será que vale? Ou não? Vou fazer velocidade de movimento. Vou fazer redução de cooldown aqui na manopla do Glacinatus. Tá tranquilo, isso aí. Tô 302. Estou indo mais rápido. Pararam só o drag, né? Não quer lutar muito, não quer fight ali, ó. Vai dar céu. Será que vizinha morrendo? Vou matar ela. Vou só matar ela. Deixa eu matar ela, por favor. Vai dar, mas chega junto também, que pode eu errar, viu? Fica, vê ela, vai pra me ver. Aí ela. Ai, truco. Calma aí, que eu tô indo. Acabar logo o tio. Bom, né? Macondinha agora do campo meio. Três gank, mano. Calma, aqui. Tem que ver no meio. Tem que ver no meio. Tu? Não. Trocar a torre por torre. Sua torre foi destruída. Sua equipe destruiu. Meio de lá. Morreu mesmo. Só nem fui, né?
Aqui, ó. Tá nem com ele, cara. Fizeram alguém. Vacilão. Aí, ó. Beto, chegou? Tô aqui só reto, né? Mas eu cheguei. Ufa, senhor. Nem tem CTP mais lá. Um bot. Eu tava atando pra me matar, mas não consegue. Não foi eliminado. O cara falando que não vale a pena fazer o fulgor, viu? Kratos. Kardak. Só mana pura, né? Acho que aquela pedra azul não vale a pena. Só lavei ali, eu acho. Tu acha? Tu tem ult? Dá pra saber. Tem, né? Não, tem não. Só agora. Sua equipe destruiu uma torre. Tu acha que eu mato a veia? Você mata, tem muito mais aqui. Foi eliminado. Aí tem torre aqui, viado. Um inimigo armado. Foi eliminado. Enfurecido. Estou indo mais rápido que posso. Rápido mesmo, dá uma boa. Vou fazer só armadura por enquanto, cada arena. Problema. Pequeno. A minha ping ainda tá aqui, não é que tu acredita? Pô, que nem vi a minha. É só assim, faz, quem faz, faz. Manopla fechada. Claro. Vamos lá, malfitona. Quem é o próximo drag, né? Fazer o drag agora. Drage. Estou indo mais rápido. Na Catarina. Fazendo meu head. Preciso? Vai só lá. Ixi. Chegando, tô 10 segundos pra ult. Se eu chegar aí, a gente mata as duas. Por trás, né? Eu tô recaído. Um aliado foi eliminado. Vou pegar ela aqui, vou pegar ela aqui. Vem, vem, vem. Sua torre foi destruída. Vem que eu pego, vem que eu pego, vem que eu pego. Tá ligeiro. Vem, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vai dar pick agora. Neutralizado. Puta que pariu. Vai, mata ela. Alguém? Peraí, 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 aqui, ó, na foca. Ah, tem. Ixi, vai quebrar aquela. Matei. Mata o Fred. Vai nela agora. Acabe com ele, vai pra ela. Falta energia. Ai, que bom agora. Vai nela. Ah, mano. Eu fiquei muito cego, mano. Killing spray inimiga. Tá bom. Faz era. Triplo, né? Faz um quadro aí. Vai lá no bot, no dragão. Vai dar minha TG. É, tá bom. A gente pegou, matou a Catarina ainda, né? Tipo, matou a V e a Catarina, não foi? Morreu na realidade, tá bom.
só nós dois fazer tudo isso na floresta. Talvez sim, pelas costas. Mas Catarina, você tá aqui comigo? Não. Não, eu matei o Lecim. Nós estamos três. Ele chegou bem na hora. Tô de útil. Bota a bola em mim. Bola em mim. Tá sem útil. Eu vou tentar com ele, hein? É, é, fudeu. Ele vem, vem. Agora volta, tenta voltar, tenta voltar. Sai, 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 agora fodeu. Ah, filho da mãe. Aqui, aqui, vem pra cá ajudar, pessoal. Bora, base, bora, bora, Dragon. Olha o Lecinho aqui, Lecinho aqui, vem, vem, vem. Pega, pega ele. Vem pra, sai por aqui, mano, tá doido. Catarina é a. Ah, vou esperar aqui a Catarina. Puto. Vou lá. Volta, volta, volta. Volta, deixa. Fudeu, a Vayne, vem. Não, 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 eu vou nascer bem agora, mano, vai dar ruim, não quero morrer, não, não quero morrer. Eu tô tentando sair. Um Dragon. Saiu, saiu. Soraka naquela hora deu vida pra gente. Vai, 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 vai. Morreu, velho. Morreu, tá? Olha o Fresh, mano. Pegar. Beleza. Fechou? Gato, vocês querem dar? Puta que pariu. Bom, né? Vai é a Queen quer matar todo mundo. Lá vem o Lecim também. Sai daí, doido. Vem aqui, aqui, ó. Sai daí, aqui, ó. Ih, ficamos sem visão aqui, sem visão. Deixa eu arrumar um básico, pô. Vai logo no Lecim, o Lecim é perigoso. É porque tá perigoso. Tá bom, deixa eu também. Faz o dragão, nós dois. Começa aí, começa aí, começa aí. Vai, isso aqui. Olha assim, o primeiro cai morrer. O ult volta 15 segundos. Vou até esperar minha ult voltar dele. Vou pegar lá na frente. 9 segundos. Tá toda na volta, toda na volta. Tá toda na volta. Toda na volta. 3 segundos. Vem, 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 ult, vem, ult. Gol. Chegou a terra. Vem, vem, acaba de passar. Matou. Ali gerou pra fazer essa torre. Roubado, menti. Vou roubar o Red aqui, né? Sua equipe destruiu o motor. Red, né? Pega esse bicho aí da esquerda, hein? Pega tudo, não deixa. Ups, eu guardo fora, nem queria. Vou pegar os bichinhos aqui. Tá bem. Depois tu bota um ar em. Não dá jeito.
Engar não tem nem grau. É isso. Tem que amastar. Ué? Não tinha nem eu dar uma barrigada e explodir um. Tem 8, 10 segundos. Já entrar no bar. Ei, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Vamos ver aqui, vem aqui, vem aqui, ó, vem aqui. Olha assim. Não, achar que tem que revoar, não, mano. Não, vai não. Tem que ter gente toda. Ah, voou, já é uma hora dessa. Ah, foi aqui. Tá. Voou. Não, não, já deu. Sai fora. Ô, base, meu destruir lá. Comprei não. Olha esse cima, Riego, mano. Tá merda esse cima, tá lição, né, mano? Não tá ali, ó, na esquerda. Ah, tô já. Lendário. Chegando, chegando. Double kill. Gente. Triple kill. Falta alguém? Ah, pegar aqui fora de posição. Tá ok, eu leva aqui, um, leva aqui, ó. Olha o desse, ó. Não, leva aqui, aqui, ó. Só tem que ajudar, porque eu não tenho nada pra levar. Olha, ó. Matou desse, ó. Agora penta. Olha o jogo, a gente tá vendo aqui. Não, não vai ser. Até não é pior. Ele morreu. Ele dá pra morrer aí dentro. Tá de vida, tá de vida. Melhor forma de entrar. Yeah! E aí, cara? Passa o mal. Não é foda, hein? Aí, galera. Quem gostou aí, né? Deixa o like aí, né? Compartilha nas redes sociais. Se inscreve aí pra acompanhar o nosso vídeo. Deixa os comentários aí. O que achou dos times, campeões, se vocês queriam aí. É, então... deixa os comentários assim, ó. Traz o vídeo do fulano, né? Interessante, né? É. Ah, faz a build e tal e tal. E é isso aí, galera. Quem... valeu por ter assistido. Isso aí, valeu!